Fala aí, meus amigos investidores de criptomoedas. Lobo The Wolf Pup voltou a subir mais forte. E você tá comprado nela? Deixa um comentário aí de quantos milhões de dólares você comprou da Pup. E vamos ver o que ela vai aprontar nesses dias, pessoal. Ela ainda não foi daquelas que deu aquela explosão de alta, não, mas tá indo muito bem, até porque ela só tem 49 milhões de capitalização de mercado, 8 milhões de 4 milhões de dólares de volume de 24 horas, são apenas 21 bilhões de lobo. Só tá aí uma criptomoeda extremamente interessante para esse ciclo de alta. Quem sabe ela explode aí e te dá muita grana. Imagina essa moeda com 490 milhões de dólares aí circulando no mercado, no seu valor de mercado. Imagina ela com 1 bilhão de market cap. É uma criptomoeda extremamente interessante para você ficar de olho, tá? Fazendo um pullbackzinho que é perfeitamente natural. Não existe alta infinita, pessoal. Quem contou essa história para você estava mentindo muito forte. Existe topos e fundos ascendentes, topos e fundos descendentes. Um dia sobe 100%, no outro dia cai 60%. É assim que o mercado funciona, tá? Então não se enganem, não se iludam. As criptomoedas não sobem direto, as ações, nada disso. Por isso que tem pump. Eu vi alguns comentários que eu achei engraçados, né? Parece que comentários do pessoal falando, nossa, devolveu tudo e que não sei o que, mas é óbvio, cara, o mercado se move em fractais de topos e fundos ascendentes. Ele sobe e ele cai, porque a galera vende para botar dinheiro no bolso. Só você foi iludido e não vendeu as suas e ganhou seu dinheiro, tá? Tem uma galera aí que tá ganhando 400, 500%. Cara, se você parou para pensar, o cara que comprou 10 mil reais aqui, ele fez, quando ele bateu esse topo, 40 mil reais. Por que não botar 20 no bolso e tentar uma recompra? Não, você quer ser o Jiraiya, o herói, né? O imortal, o comprador alucinado que acha que o mercado ele só anda para uma direção e ele só volta em uma direção. Aqui tá muito bonito. Tinha direcional ainda para cima? Tinha, mas o preço acabou devolvendo um pouquinho, tá? O melhor ponto de compra seria aqui, um ponto de compra maravilhoso, 0,08598. A criptomoeda que bateu na média móvel de 8 voltou a subir mais forte. O dia promete emoções, tá, pessoal? Se você vai olhar no gráfico diário, promete emoções. Mas antes de mais nada, você deixa meu like, torna-se inscrito do canal, torna-se membro do canal se der. Lembrando que eu não dou recomendação de compra ou de venda. Essa criptomoeda está fazendo um padrão extremamente parecido com o padrão que está fazendo a criptomoeda Dog, tá? E se ela vier para romper topo, ela vai embora mais uma vez na alta. Testou a média móvel de 20, tá fazendo fractais altistas, ainda não perdeu a pegada de queda. Mas isso aqui é um candle de continuidade de queda ainda, tá? Pode ser que a gente ainda veja uma quedinha um pouco a mais antes de uma grande alta. Se a Lobo fosse listada na Binance, seria uma loucura. Se a Dog fosse listada na Binance, aí que o preço explodiria na alta, que ela valeria muito dinheiro. Vamos ver como é que vai ser, tá? Porque se essas criptomoedas, se as runes começarem a ser listadas na Binance, você vai ver elas subirem 1000% rapidinho, 2000%, quem sabe. Então quem tá comprado, eu levaria para out season para ver o que vai acontecer. Para a tentativa de topo máximo do Bitcoin, eu acredito que seja entre setembro, outubro, novembro, dezembro e janeiro. O Bitcoin vai fazer essa máxima histórica e todo o mercado cripto vai fazer essa máxima histórica. Por enquanto, a gente tem aí um pullback, tá? A gente vinha de fractais de topos ascendentes, tá? Isso aqui que você tem que prestar atenção, ó. Um fundo, um topo, um fundo mais alto, um topo mais alto, agora um fundo mais alto. Quem sabe a gente vem para fazer uma nova formação de topo, mas por enquanto eu vou esperar o Bitcoin tomar um direcional para acompanhar, tá? Aqui é a tendência forte de alta, pessoal. Não dá para saber onde ela vai fazer o pullback, onde ela vai bater fundo e onde ela vai parar de subir. Aqui é sem parâmetro, tá? É alta forte,
Só que se o Bitcoin começar a cair na próxima semana, ela pode até testar aqui novamente a região de suporte, dando oportunidade para quem não entrou comprar. Eu sou Raulmara Criptomoedas. Se você gosta do meu conteúdo, aproveita, deixa o like e torne-se inscrito do canal. Lembrando que nada que eu falo aqui é recomendação de compra e de venda. Aquele abraço para vocês, até a próxima e fui.